Como é que é, malta? Chegamos aqui à Praia do Guincho. Está sol, água quente, Maldivas. O Chico está empolgadíssimo. Empolgadíssimo. Pai, eu nunca vi assim. Nem quilhas trouxe para a prancha dele, portanto ele está top, está prontíssimo. Para além de lhe mostrar a minha prancha, vou querer que ele dê duas manobras seguidas no pocket da onda. Ele tem campeonato amanhã, mas a ideia é eu dar-lhe umas dicas para ele ver se amanhã consegue chegar à final, pelo menos. É esse o meu papel aqui. Vamos entrar agora na água e quer ver o que é que ele tem para dar. Duas manobras não vai ser fácil, mas com esta prancha, está ensinado. O surf ao geral descobriu bem, ele é um atleta esforçado, acho que tem talento. A meu ver, eu acho que ele conseguiu cumprir o objetivo dele logo ali na primeira, segunda onda. A primeira ali, logo de backside, eu gostei muito, imprimiu bem velocidade e conseguiu cumprir o objetivo dele. E não era um desafio fácil para o dia de hoje, o mar não estava nada fácil. Vendo as imagens, não foi nada disto que aconteceu, mas gosto da opinião tendenciosa que ele tem sobre mim. Nota-se que está aqui... Imparcial. Completamente imparcial. Não me vou alongar muito, também não quero estar a babar o ovo. Acho que estiveste espetacular. Já toda a gente sabe que és muito bom no surf. Quero ver as tuas qualidades a nível futebolista. Okay. O primeiro desafio é volta ao mundo. Podes começar com a bola parada. Tem que... Ei, tu estás maluco. Passas. Tem que ir para dentro, assim. Ah, já percebi. Espera, que já apanhei o movimento. Assim. Isso, já percebi. Ok. Já percebi. Olha. Epá, eu sou muito descoordenado nesta volta ao mundo. Eu... Não sei, não consigo. Não consigo. Perdi este desafio. A prestação do Chico foi... Pá, superou muito as minhas expectativas, que já eram altas. A meia lua para mim é... Meia lua, volta ao mundo. A volta ao mundo para mim é tenebrosa, pá, eu sou péssimo naquilo, já sabia, não percebo qual é o movimento, não tenho técnica para aquilo, o meu pé é meio para tudo, não combina bem com a bola. Segundo desafio, bola na barra, só acertar na barra, eu sei que tu consegues, o teu pé é um bocado torto, mas tu vais conseguir. Eu vou para trás da baliza. Perceberam o meu pé é um bocado torto. Calma que nós apostámos um jantar, não é ainda na barra, no ângulo. Eu acho que é melhor alugares aí um T1 atrás da baliza. Ai! Pá, se eu metesse a bola à primeira... O desafio do Chico, muito forte, e na barra foi por foto ao finish. Ai! Estou muito triste porque ali eu acho que era mais uma questão de duas, três tentativas máximo até brilhar muito. Opa! Chumbou. Chumbei! Uma! Será que ele vai meter? Duas! Não vou perder para este pezudo. No futebol, a coisa não correu muito bem, para o meu lado. Não é bem também a minha profissão, por isso não tenho que... Geraldo, lembra-te que eles vão cortar. Vai só parecer que tu acertaste na barra. Ah, então correu bem. Ai, meu Deus do céu! Parabéns! Ganhei. Parabéns, Chico, meteu a bola na barra! Parabéns! Epá, olha, eu nunca duvidei que tu metias a bola na barra, pá, portanto... Pá, foi muito bom, obrigado pelo convite. Hoje aprendi... Estás a dizer que não aprendeste nada? A ser mais humilde. Quando? Eu disse-lhes que ia acertar na barra à primeira. Pá. Disse que ia meter a bola no ângulo à primeira. Nada aconteceu, aprendi a ser mais humilde. Hoje aprendi que para a prática do surf é preciso quilhas. Eu comecei a fazer surf no Alentejo, de São Torpes. Acompanho muito os campeonatos, principalmente internacionais. Desci a ver os melhores, o Medina, o Slater, o Chico Alves, por isso... Pai, eu adoro pessoas eficazes, pá. É daquelas coisas que eu sempre adorei. Viste? Eras tu, era eu? Era eu! Era eu! Gritaram Chico, era eu! Não estou a ver qual é a dúvida. Para chutares logo quando ela bate no chão. Yeah.